que será que ela mente tanto? Será apenas vontade de criar? Feito a barata lá das sete saias, essa menina vive de fantasiar. Ela inventa cada história estranha e a gente escuta e finge acreditar. Eu sei que a ginocinha também muito, mas tudo é tão gostoso de escutar. Fico pensando se ela escrevesse um livro com tanta história que sabe inventar. Eu acho que seria bem bacana um livro assim, todo mundo vai gostar. Fico pensando se ela escrevesse um livro com tanta história que sabe inventar. Eu acho que seria bem bacana um livro assim, todo mundo vai gostar. Eu nem sei se mente ou se sua mente é muito especial. Só sei que é tanto talento que tem pra criar, que eu já acho tudo até normal. Mas e se ela for fazer teatro, hein? Voltar no palco, tanta criação. É tanta coisa que ela mesmo inventa, que isso seria super produção. Fico pensando se ela escrevesse um livro com tanta história que sabe inventar. Eu acho que seria bem bacana um livro assim, todo mundo vai gostar. Fico pensando se ela escrevesse um livro com tanta história que sabe inventar. Eu acho que seria bem bacana um livro assim, todo mundo vai gostar. Será que quando ela fantasia, a minha amiga sabe a verdade? E o nome dessa sua mania pode ser excesso de criatividade.